Oi gente, tudo bem com vocês? Eu me chamo Karina Rocha, tá começando mais um vídeo aqui pro canal. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando pra vocês a nossa busca para fazer uma fogueira. A gente vai pegar umas lenhas, pegar esqueci, a base assim pra fazer a fogueira, sabe? Então a gente tá aqui na chácara mesmo, tem o nosso matinho aqui pra trás. E a gente vai estar pegando pra gente estar fazendo uma fogueira, que vai ser dia 23/7, tá? Então acompanha o vídeo até o final que vai... Nossa! Fora do... Hã? Fora do... Hein, espera eu, né? Eu vou cair dentro do açude. Vamos ver pela beirada, porque esse tamanho disso. Ai, meu Deus. Água. Se fosse seco, né, e fosse limpo aqui, era bom fazer uma casa. Tá fácil agora, tá mais... Nossa. Pera. E esse aqui não dá já? Não. Malu, mas ô cachorrada essa arma. Não tá passando. Faz banhado? Não, mas eu acho que não era aqui. Era aqui. Passava aqui. Quanta água, né? Juntou muita água agora. Puta que pariu. E agora? Esse aí não dá, né? Ó, aquele ali dá um... Ah, dá mesmo bem retinho. Eu vou tentar passar ali, pelo menos um que pega. Mas tinha lembra que tinha um pão de concreto? Aham. Olha, tá aqui, ó. Tá aí? Mano, você consegue passar. Se eu enxergar assim? Vou limpar ele. Hã? Eu tentei limpar ele aí. Dá um pau assim que você me segura. Me dá a mão. Mas essa Malu, sai Malu. Mas se eu piso fora, já era. Vai afundar até o veio. Até a cintura. Minha nossa senhora. Espera. Só que você vai molhar os pés. Ai não, tô caindo pra fora. Ai, mas tem um monte de espinho aqui, né? Nossa, sabia que esse aqui eu acho que é um pé de... Esqueci, na verdade. Nossa, tem um monte de... Ai! Tem um monte de espinho aqui. E banhado, né? Banhado é o que tem mesmo. Meio... Pera eu, né? Que eu não quero... Ai! Não é fácil fazer uma fogueira. Então, corta os 4, depois... Depois só puxa. É. O problema é que tem mais um. Mas o quê? Tanto que tem que afundar ainda. Então vai ser pequeno. Mas não vai achar mais um. Vai ter que emendar. Então tem que pegar mais, né? Não vai achar melhor aqui. O que a Malu tá comendo lá? Malu? Ó, pessoal, aqui é os fundos da chácara. Quanto que tem da chácara limpa? Que tamanho que é? Chácara limpa lá. Fora o mato aqui. Deve dar uns 20 mil metros. Não, a chácara limpa? A parte que tá limpa. É, uns 15 mil metros. Né? E aqui, dá quanto? Então, aqui dá 17, mais ou menos 17 mil metros de mato daí. Daí a gente tá tirando as árvores. Não a árvore, né? Só uma base pra fazer a
fogueira, ó. A gente cortou só esse aqui. Daí a lenha tem na outra chácara nossa lá. Tem já a madeira. Lenha, sabe? Que daí a gente tava limpando. Então a gente vai fazer. Todo ano a gente faz, na verdade. Só que os últimos anos não foi feito porque um ano a gente ficou 3 anos no Mato Grosso. E daí veio a pandemia e a gente não pôde fazer também. Só que essa parte aqui tem bastante banhado, ó. Vai sofrer pra levar até lá isso. Vou sofrer pra caralho. Uhum. Por que não pede teu pai vir ajudar? Mas é 4? Vai ter que dar quantas viagens? 4 viagens. Não, tem que levar 2 de uma vez só. Sei que né? Não sei. Meu Deus, eu derrubo. 25%. Agora eu posso pisar aqui. Ai, nem é pesado. Parecia. Ah, eu vou ter que levar ainda. Sobrou pra mim. Ai, vai do céu. Olha só o que eu fiz. Encostei com óleo na minha calça. Ai, vida. Deixa eu levar. Esse, né? Ai. Eu acho que eu já vou saindo lá. Não consigo passar, né, Cleiton? Não. Quase morre e rosca ele daqui de volta. Nossa, me cortei até minha barriga. Cortei braço, barriga. Os mosquitos me pegaram. Também vim despreparada. Que não é de ter muito mosquito, só no verão, né? Daí sai um solzinho, os bichinhos ficam doidos. Pegar a gente. Essas lenhas aqui, ó, que a gente tirou domingo passado. Que a gente foi lá no terreno. E a gente já tirou, daí só empilhou aqui. A gente vai fazer aqui, ó, a fogueira. Porque daí aqui estraga a grama, lá no campo também não dá. E lá embaixo é muito ruim de acessar. Aí o pessoal vai ficar mais aqui na frente, né? Daí a gente vai arrumar pra cá, ó. Fazer um buraco de uns 50 centímetros. E a Lorena tá limpando o carro. Você tá lavando, filha? É? Eu tô tudo sujo de chocolate. Limpa bem limpinho. É? Bem limpinho? O que você tá fazendo? É? Quem que falou pra você limpar? O nenê? Vai ser pra lá ou pra cá? Acho que vai ser assim. Lá nós ficamos perto da frente. Ah, o meio você fala, né? Porque depois tira, limpa o caminhão e volta as pedrinhas no lugar, né? Uhum. E derruba no dedo esse, filha. Esse faz dodói. Faz dodói. Faz dodói no pé. Brinca com as pedrinhas aqui, ó. Senta pra brincar, senta.
filha, não. Ela acha graça ainda. Como tá bonito, não tem uma nuvem. Assim. Toda essa altura aí. Ah, tá bom. Nossa, vai ficar bem alto, ó. Uma faz de madeira que vê que dá e depois... Ah, era bom tentar deixar desse tamanhão de madeira. Olha o tamanho da nossa fogueira. Ó. Nossa, você quase me matou, né? Não é, filho? Tem que exagerar um pouco. Não é só jogar areia e água que segura? A Lorena tomando. Pode filmar? Você pode filmar ela. Nossa, mas ficou bata. Vai socando que eu vou fazer o outro. Mas, o que é essa arte aí? Quem está fazendo a arte aí? O quê? O que você está fazendo aí? Tá limpando o mundo? E ela tem até esse calo. Onde eu fiz esse calo limpando ali, ó. Acho que tá tanto tempo. Eu acho que risca. Isso aqui não. Não risca? Mas olha. Será? Pronto, não cai mais. Nem socou. Nossa, dessa vai estar toda a casa lá do Mato Grosso, né? Não bater. Não, filha. Não, assim não. Risca. Não. Eu acho que não, assim não, assim não. Vem aqui que você cai. Vem aqui, ajudar a mãe. Seu pai quase me foi. Tô com 3 dedos. Mas olha, não. Filha, não é. Vai saber da arte só. Quer ver? Não. Mas ela vai cair na pedra. Não, eu falei pra você. Não é pra pegar e bater, que risca, faz dodói no carro. Não, a mãe falou. Jaguara. Eu achei que ia ser menor, até que vai ficar grande. Parecer pequeno. Não, tem que fazer pra ficar melhor, né? Senão não tem graça, e daí acaba muito antes, queima muito rápido, né? Hã?
mãe fez? O quê? Tá brigando com o pai? Por quê? Briga com a avó então, que a avó largou lá. O que a mãe fez pro neném? Cai, meu Deus. Cuidado. Ó. Mas daí cai de novo lá, ó, vó. Foi, vó. Então senta pra brincar, senta. Não sei. O que tá fazendo? Nenê quer sentar? Será que as meninas não estão ali, velho? O nenê cai aí de novo nas pedras. Aqui a mãe arrumou. Pessoal, e a nossa fogueira está assim, ó. Por enquanto, né? A gente precisa pegar mais ainda lenha. Só que hoje a gente conseguiu deixar ela assim, ó. Ainda tem bastante coisa pra fazer. Ó, aquele muro a gente construiu ontem. Tava sem, tinha quebrado numa chuva, caiu. Faz tempo. Então, tá assim a fogueira. Até lá vai ter tempo, a gente vai organizar. E tem a decoração, tem bastante coisa. Então, acompanhem o vídeo da festa, que vocês vão estar vendo, vai estar bem legal.